Hoje é dia 9 de julho de 2023. Dia da independência da Argentina. O Hector está aqui comemorando a data. Estamos aqui em Governador Virasoro. Agora aprendi o nome. Na casa de nosso província amigo, de Corrientes. Hector Zirke, que tem aqui transporte de passageiros aqui da cidade dele. Até a cidade principal da região, que é Posadas.